No Nordeste Mineiro, um circuito de segurança registrou a ação de dois homens que já têm passagem pela polícia. Isso nas ruas de Araçuaí, olha lá, ó, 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 ó. 2h29 da manhã, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Tá indo pra onde? Pra vigília, pro monte orar? Não é não. Tem igreja ali não, é? Olha lá. É. Olha lá. Segundo a polícia, 3 endereços foram utilizados pela dupla para cometer os crimes. Ah, não estão fazendo nada mesmo? Vão arrombar? Vão? Tá fazendo frio essa madrugada aqui em Valadares? Vocês sentiram frio? Tava, não tava frio? Aí, mas eles não estavam sentindo frio, não. Fantoni, Fantoni. Meu Deus do céu. Fala aí, meu amigo. E aí a gente pode ver nas imagens que no primeiro vídeo, os dois suspeitos, inclusive um deles com possivelmente uma camisa que ele enrola na cabeça para não ser identificado, e eles tentam arrombar primeiro um local, não conseguem, aí vão para o outro local. Ah, mas espera aí, mas a camisa é diferente. Sim, porque foram dias diferentes, mas aí com a mesma roupa, com a mesma camisa na cabeça, e aí eles conseguem, por fim, arrombar um local, e aí saem de dentro desse local, Nicomedes, desse estabelecimento, com o quê? Um ventilador, 2 almofadas, levaram o quê? O que que isso pode ajudar a enriquecer ou resolver o problema desses dois cidadãos? São pessoas conhecidas da polícia? Sim, por outros crimes praticados e o furto na cidade. E mesmo que não fosse, que fossem primários, Nicomedes, preste atenção que o cidadão sem camisa, parece, eu tive a impressão dele ter uma tatuagem em um dos ombros. Isso por si só já é o suficiente para a polícia diminuir o álbum de figurinhas, né? Que a polícia, quando vê uma situação dessa aí, pega o álbum de figurinhas lá, dos infratores que já estão cadastrados, e peraí, vamos fazer uma consulta aqui, ver quais são as figurinhas que nós temos aqui. Ó, aqui, ó, esse aqui é daquele ali. E esse aqui é daquela ali. Então facilmente foram identificados e é a questão de, não, talvez amanhã, mas se não for amanhã, com certeza semana que vem, as equipes da Polícia Militar lá de Araçuaí vão nos informar a prisão dos dois suspeitos por esses arrombamentos. E esse cidadão, 2h30 da manhã, o cidadão sem camisa, com a camisa pendurada, colocou na cabeça para tentar se ocultar. Da polícia não vai dar certo não, Nicomedes. Ai, Fantoni, não sei se choro ou se rio. Ô, Fantoni. Ô, meu Deus do céu. 2 da manhã, eu senti um frio essa noite. Vocês sentiram frio não, gente? Tá frio aí, Fantoni, na sua região? Pois é, rapaz, porque 2 horas da manhã levaram um ventilador? Eu tô tentando entender o que faz a pessoa... Um ventilador e 2 almofadas, Lamanier? Hã? É, pois é, pra ficar confortável bebendo, tá falando aqui. Veja bem, não conseguiu num dia, falou, ah, durante os dias falaram assim, eu sei como é que nós vamos conseguir pegar isso essa noite. Aí tramaram, voltaram lá novamente e olha o prejuízo, né? É, pegar um ventilador. Meu Deus do céu. Fantoni, Fantoni. Não tá fácil pra ninguém, não. Que foi, rapaz? Que é isso? Você fica confortável? Que? Tô precisando de almofada, não, rapaz. Deixa eu deitar um pouquinho. Dormir um pouquinho. Dormir? É? O balão geral tá pegando fogo. Não vou dormir, não, rapaz. Sai pra lá. Ó, os caras vêm me dar aqui. E o ventilador? Quero não. Pelo amor de Deus. Aí, Fantoni, me deram aqui uma almofada. Ele disse que o rapaz levou 2 almofadas e um ventilador. Olha lá. Cadê o ventilador? Que ventilador? Isso é abanador, meu filho. Isso é só pra dor. Ah! Ô, Fantoni, o Buquerque Júnior, você sabe, o nosso diretor, ele, além de jornalismo, ele é formado em dramaturgia, né? É, ele pega esses casos aí e ele fica pensando, assim, o sujeito de madrugada. Não, porque dá raiva na gente mesmo. Aí tem que
Ah, mas você tá abusando com a cara de quem cometeu o crime? Não, não é do nosso feitiço, não. Longe de nós, né? Abusar de alguém, né? É, mas de madrugada você vai pegar um ventilador e duas almofadas. Aí nem Vitor Cui aguenta isso, não. Fantoni Peço, meu filho. Paz parar a sua aí. Bastante vento pra não gastar ventilador, Fantoni. Que não tá fácil, não. Deus é mais. Olha lá ele, Fantoni Peço.